Olá, pessoal. Bruxismo. Você já ouviu falar? O que é o bruxismo? O bruxismo nada mais é do que o ato de trancar ou ranger os dentes. Causas do bruxismo: estresse, ansiedade, muita raiva. Sabe aquela pessoa muito estressada que tem raiva e reprime toda essa raiva? Ela não coloca para fora? A maioria das vezes, durante o sono, ela range os dentes como se colocasse toda aquela raiva, sabe? Para fora, através desse ranger ou trancar dos dentes. Existem dois tipos de bruxismo. Bruxismo de vigília, que é durante o dia, um ato involuntário, inconsciente. A pessoa não percebe até que alguém do lado próximo fale que ela está rangendo os dentes. Aí é que ela vem e se toca que está fazendo isso. E tem o do sono, que é quando seu corpo relaxa, você dorme, aí começa esse processo do ranger dos dentes. Ou trancar os dentes, simplesmente ela aperta e fecha ali, tranca os dentes. A maioria das vezes, e a maioria dos casos, é esse do sono. É mais frequente o do sono, porque quando você está com o corpo relaxado, aí inconscientemente você começa a colocar para fora, rangendo os dentes ou trancando os dentes. Gente, que problemas isso pode te trazer? Dor de cabeça, dor mandibular, dor no pescoço e o desgaste dos dentes. Na maioria dos casos do bruxismo é de fundo emocional. A maioria, gente. Quando você vê alguém com bruxismo que não seja por fundo emocional, é por conta da formação dos dentes. O dente, quando está muito desalinhado, aí tende a ranger. Mas a maioria dos casos é emocional.